Fala galera, primeira viagem! É uma viagem na pandemia, mas seguindo todas as restrições. Tô com a minha máscara aqui no bolso, tô com álcool em gel e eu tô aqui na Inglaterra. Então, a minha primeira viagem depois de 1 ano e meio é uma viagem sozinha para fazer voluntariado para cuidar de cavalos. Vou mostrar tudo dessa experiência para vocês. Então eu vou gravar um pouco desse vídeo na estrada, indo para lá para o voluntariado. Vou mostrar como é que vai ser o voluntariado e também vou dar algumas dicas para quem quer fazer voluntariado na pandemia. E essa vai ser uma experiência completamente diferente, porque eu já voluntariei numa fazenda na França, eu já voluntariei numa pousada em Paraty, no Rio de Janeiro, num hostel em Cabo Frio, e agora eu tô indo voluntariar num Aras aqui na Inglaterra. Então, experiências completamente diferentes, e eu tenho vídeo para cada uma dessas experiências aqui no canal. Então é só procurar aqui na playlist que eu vou deixar para vocês. Bom, vou falar rapidinho como é que vai ser a minha jornada até chegar no voluntariado. Eu moro numa cidade que se chama Exeter, que fica no sudoeste da Inglaterra. E aí eu vou pegar um ônibus até Bristol. De Bristol eu vou trocar de ônibus e vou até Birmingham. E aí de Birmingham eu vou pegar um trem até Craven Arms, que é aonde a anfitriã vai me pegar pra gente ir pra cidade que fica pertinho. O nome da cidade do voluntariado é muito difícil de eu falar, mas eu vou tentar. É Shropshire. Vou deixar escrito aqui pra vocês saberem. Queria só dividir com vocês um pouquinho de como que tá a situação aqui na Inglaterra. A gente na Inglaterra tá numa fase diferente do Brasil. Então aqui a gente tem 4 fases de abertura. No momento que eu tô gravando esse vídeo, a gente tá na 2ª fase. Então é importante falar que aqui a gente já tá com acima dos 40 já tudo vacinado. E a gente já tá fazendo alguns testes assim pra 4ª fase, que vai ser a fase de abertura total, que vai ser em junho. Então, eu acho que, assim, falando do ponto de vista de quem tá vivendo na Inglaterra, ficou 1 ano e meio em casa antes de viajar, eu acho que a dica seria vocês entenderem o lugar que vocês estão antes de decidirem viajar. Porque eu tô falando de uma perspectiva de uma pessoa que tá se sentindo segura para viajar dentro do país, seguindo as restrições, mas mesmo assim ainda tô um pouco ansiosa, nervosa, porque é a primeira viagem, assim, depois de muito tempo em casa, né? Então é importante vocês entenderem onde vocês estão e para onde vocês vão, para entender quais são as restrições desses lugares e os perigos, né? Porque a gente ainda tá se colocando em risco. Do momento que você sai de casa, você tá se colocando em risco. Então, confesso que eu tô um pouco, assim, ansiosa pelo fato de estar viajando na pandemia, mas eu tô usando todos os cuidados que eu posso. Tô com a máscara, só tirei pra falar aqui com vocês muito rapidamente. Tô com álcool em gel, tô mantendo o distanciamento. Também todos os transportes também estão mantendo o distanciamento. Então no ônibus tinha distanciamento entre os assentos, no trem também. E eu tô viajando aqui dentro do país mesmo, pertinho da minha cidade até a cidade que eu vou voluntariar. De trem é 3 horas só, de ônibus são 5 horas. Mas eu tô muito animada. Eu acho que viagem é viagem, independente de onde você for. Não precisa ser uma viagem internacional para se caracterizar a viagem. É só o fato de você sair, né, da sua rotina, sair da sua cidade e para uma cidade diferente já caracteriza uma viagem. De qualquer forma, eu queria dividir com vocês isso, porque eu sei que muita gente deve estar passando pela mesma sensação, né? Tipo, não sei se vou agora voluntariar, ou não sei se vou agora viajar, mas entenda como que tá o país que você tá e a cidade que você tá, né, o estado que você tá, para você entender se faz sentido você viajar agora ou esperar mais um pouco. Como eu falei, eu preferi esperar até agora, nessa situação que a Inglaterra tá um pouco melhor, para poder viajar. Tô aqui com essa vista linda do Aras, os cavalinhos estão ali por trás, tem uns que estão aqui nos estábulos. Mas vou fazer esse take aqui rapidinho para explicar para você que nunca ouviu falar sobre o voluntariado em viagem, o que que é a Worldpackers. Bom, a Worldpackers é uma comunidade global que conecta anfitriões, que são projetos, podem ser projetos sustentáveis, ecológicos, projetos sociais, podem ser projetos de hospitalidade, né? Então hostels, pousadas, hotéis ou projetos holísticos, com viajantes que querem ajudar esses projetos a crescer. Então, basicamente, essa é a proposta
proposta da Worldpackers. Tá, mas como é que funciona, né, essa conexão entre viajantes e anfitriões? A primeira coisa que você precisa fazer é criar o seu perfil na plataforma. Entra no site, que é worldpackers.com, e aí cria seu perfil. Preenche lá todas as informações. O seu perfil precisa estar completo para você ter mais chances de conseguir um projeto legal. Depois que você preencheu o seu perfil, você pode começar a encontrar os anfitriões. Então, começa lá procurando pela cidade que você quer visitar, o país que você quer conhecer. Coloca lá nos filtros da plataforma e você vai encontrar algumas vagas. Leia todas essas vagas, entenda o que é o projeto, qual o objetivo, o que você vai fazer nesse projeto. E aí, depois que você encontrar projetos legais, você pode pagar a sua anuidade. Para você entrar em contato com os mais de 8 mil anfitriões da plataforma da Worldpackers, você precisa pagar a anuidade, que custa $49. Com o meu cupom Vida Mochileira WP, vou deixar ele aqui embaixo e também o link para você entrar direto no desconto, você ganha $10 de desconto. E aí, em vez de você pagar $49, você paga $39. E o que isso significa? Que você vai poder entrar em contato com todos os anfitriões, você vai poder se aplicar para as vagas e também você vai poder conhecer todos esses projetos. O que você ganha em troca, né? Pagando essa anuidade. Você ganha acomodação de graça, porque todos os projetos oferecem acomodação. Muitas vezes você ganha a comida também, por exemplo, nesse voluntariado que eu tô agora, aqui nesse Aras, eu tenho as 3 refeições, acomodação e também tive carona lá da estação de trem até aqui o projeto. Mas você, mais do que isso tudo, né, do que a acomodação, do que a comida, eu acho que o mais importante são as conexões que vocês fazem com as pessoas e também a transformação que os projetos causam, né? Então eu tô aqui num Aras, tipo, um pouco mais pro norte da Inglaterra, assim, e tá sendo uma experiência incrível, de verdade. A conexão que eu tenho com as pessoas, o que eu tô conhecendo aqui da cultura, porque eu tô junto na casa com ingleses, né? Então eles estão me contando um pouquinho mais da cultura britânica, e aprendendo tudo sobre cavalo, cara. Assim, eu tô maravilhada. Então eu acho que mais do que a acomodação e do que a comida gratuita, fazer voluntariado te proporciona transformação. Então é isso que a Worldpackers busca trazer, né, oferecer para os viajantes. Essa conexão onde você, além de ter a comida e a acomodação, você também tem a transformação. E isso significa o quê? Que você paga anuidade, você pode viajar quantas vezes você quiser, para quantos voluntariados você quiser, para mais de 130 países, num período de 15 meses. A anuidade, na verdade, ela tem 12 meses, mas por causa da pandemia, eu tô gravando esse vídeo em maio de 2021, eles estenderam 3 meses. Provavelmente no futuro vai voltar para 12 meses, mas no momento são 15 meses de anuidade. Então fica aí essa dica para você que quer começar a viajar. Tem muitos projetos irados no Brasil, então já pode começar a ver coisas legais aí na sua cidade, no seu estado ou pelo Brasil, né? Então pelo país todo você encontra coisas muito legais. E por que eu falo que é um investimento? Porque se você parar para pensar, quanto que custa você ficar aí uma semana em Paris, em Londres, ou que seja numa cidade menorzinha, mas quanto que custa uma diária num hostel? Cara, no mínimo 10, 15 euros. Com a Worldpackers você paga $39 por ano. Ou seja, você, numa estadia de 10 dias, como eu tô fazendo aqui, você nunca, nunca pagaria isso. Até porque esse projeto, ele não tá num booking.com, não tá no Airbnb. Você só consegue fazer esse projeto aqui, ó, com os cavalinhos, através de voluntariado. Então tem essas possibilidades também que um Airbnb, um booking.com da vida não te daria possibilidade, mas com o voluntariado você tem, que é viver tudo isso, não pagar por acomodação, não pagar por comida e ainda se divertir, aprender mais, ficar imersa numa cultura nova. Bom, eu cheguei aqui no voluntariado, era mais ou menos 4 e pouquinha da tarde e óbvio que eu não comecei a ajudar no dia que eu cheguei, porque eu já cheguei no final do shift deles aqui. Então eu cheguei, me acomodei no quarto e aí hoje de manhã, esse é o meu primeiro dia de fato ajudando, me levaram para os estábulos e me explicaram tudo que eu preciso saber. Eu não tenho conhecimento prévio com cavalos e aprendi tudo. Tipo, numa manhã, aprendi os nomes dos cavalos, aprendi o que preciso dar para cada cavalo, o que fazer em cada parte do dia, porque aqui a gente ajuda entre 3, 4 horas na parte da manhã e 1 hora na parte da tarde. Isso tudo aprendi no meu primeiro dia do voluntariado, que é muito legal.
E falando um pouquinho sobre dicas para quem quer viajar, fazer voluntariado na pandemia. Bom, como eu falei no início desse vídeo, é muito importante você entender o lugar que você tá e o lugar para onde você quer ir, para você entender as restrições desses lugares. Porque é muito importante você entender o que você vai precisar, né? Então, se você vai precisar fazer PCR ou não, se você vai precisar ficar de quarentena ou não, em isolamento, porque cada lugar está aplicando uma restrição diferente. Então, isso é muito importante. Inclusive, se você for fazer voluntariado fora do Brasil, confirme se você realmente pode entrar naquele país, porque muitos brasileiros não estão conseguindo sair do Brasil, né? Então, confirma isso antes de você marcar o voluntariado. E aí, outra coisa também importante de mencionar é você entender o número de casos do lugar que você está indo e até do lugar que você está. Porque a gente continua em risco, né? No momento que a gente sai de casa, a gente está se arriscando e colocando outros também em risco. Então, vale você confirmar aí, porque se o número de casos estiver muito alto, né? Ou a contaminação estiver muito rápida, vale você reconsiderar se é legal você fazer agora mesmo ou talvez considerar fazer mais pra frente, talvez no próximo semestre ou até no próximo ano. Então fique atento aos números de casos, porque viajar na pandemia é isso. É ser resiliente, é mudar de ideia, é sempre pensar no que vai ser melhor pra tua experiência e também pra vida de outras pessoas e pra sua também. O cavalo aqui deu uma relinchada. Bom, então vamos lá para algumas dicas rápidas para quem quer voluntariar na pandemia. Primeira coisa, cara, o ideal nesse momento de pandemia, se você realmente quiser viajar e voluntariar, é legal você ir para projetos perto da sua cidade. Então, talvez na mesma cidade, na cidade vizinha, mas é legal se manter no mesmo estado para você não fazer viagens muito longas. É óbvio que a recomendação maior é continuar no seu próprio país, mas se puder, voluntariar na sua própria cidade, porque é mais seguro e a distância, né, é menor. Então, também considere que você está indo viajar, então você vai ter que pegar algum transporte. Então, considere também qual o tempo que você vai ficar nesse transporte, se está seguro viajar nesse tipo de transporte que você está indo. Então, é avião, é trem, é ônibus, como é que você vai fazer essa viagem? Considere também isso, porque também é um risco que você está correndo. Nessa viagem que eu fiz, eu peguei ônibus e trem, mas foi aqui na Inglaterra, e eles estão seguindo todas as restrições direitinho, pulando assento, fazendo distanciamento. Então, considere isso. Agora, uma das maiores recomendações é, se você for voluntariar na pandemia, procure projetos que sejam ao ar livre, como esse daqui. Então, a maior parte do tempo a gente está do lado de fora. A gente só entra para comer e dormir. O resto do tempo a gente sempre está aqui, ao ar livre. Então, projetos ecológicos, projetos sustentáveis, alguns projetos holísticos também são ao ar livre. Então, busque sempre projetos que são ao ar livre. Não que você não possa voluntariar em hostels, pousadas, hotéis. Mas é legal você tá buscando, nesse momento de pandemia, priorizar projetos ao ar livre. Mas os projetos que são de hospitalidade, que é, nesse caso, hotéis, pousadas e hostels, tenha certeza que eles estão seguindo as restrições. Então, pergunte para o anfitrião quais são as medidas que vocês estão tomando por causa da pandemia. E aí, confirme se o projeto está seguindo as restrições para você se manter seguro também. No momento, eu estou no meu período off. Então, a gente já fez tudo o que tinha que fazer na parte da manhã. Foram, em média, 2-3 horinhas, onde a gente limpou aqui a parte de fora. Tá vendo? Os cavalos agora é primavera aqui, né? A gente tá em maio, primavera aqui na Inglaterra. Então os cavalos estão dormindo do lado de fora, não estão dormindo no estábulo, que é ali. Então o que a gente tem que fazer é limpar essa parte aqui, tirar todo o cocô, botar água pra eles, né? Botar comida, alguns têm remédio. E depois a gente prepara a comida pro dia seguinte, pra alguns que comem a comida molhada e não seca. E a gente também limpa um dos estábulos, porque agora na primavera os cavalos estão dormindo do lado de fora, mas um ainda dorme no estábulo. E a gente limpa, tira o que tá molhado, né? Bota sequinho pra fazer a caminha dele. E aí também troca a água e limpa também o cocô. Cara, incrível, incrível, incrível. E aí a gente acabou a parte da manhã, agora eu tô no meu horário off e a gente volta, tá eu e mais uma voluntária aqui. E aí a gente volta 3h30 pra fazer mais uma horinha pra colocar comida pros cavalinhos na parte da tarde. É um trabalho que não é muito pesado, mas
requer sim uma força física para você carregar o carrinho, tirar o cocô, que às vezes é muito cocô, aí o carrinho fica meio pesado, mas não é uma coisa nossa. E a gente aprende tudo aqui, tipo o nome das coisas, o que tem que fazer, eles ensinam tudo. Então você não precisa ter um conhecimento prévio para vir para cá ajudar com os cavalinhos. Bom, vamos dar um passeio aqui pela propriedade. Aqui é a casa que a gente dorme. Então tem eu mais uma voluntária que é argentina, a anfitriã, o marido e a filha. A filha também ajuda aqui, na verdade ela adestra os cavalos e ela é competidora. Ela compete com os cavalos. Ganhou vários prêmios, vou botar aqui pra vocês verem. Vários prêmios, vários troféus, eu acho. E aí ela vai e treina os cavalos, vou mostrar pra vocês aqui. Olha onde a gente tá agora. Fica aqui do lado da fazenda, que é essa plantação aqui dessas flores lindas. Olha isso. Isso aqui é o entorno. Melinda tá ali. Melinda é minha outra voluntária aqui. Minha. A outra voluntária que tá aqui. E aqui. E ali é aonde a gente tá, a fazenda. Pertinho. É claro que eu não posso deixar de mencionar que você precisa seguir todas as recomendações da OMS. E também é importante você perguntar para o seu anfitrião como que ele está lidando com a pandemia para você poder entender quais são as restrições que você vai precisar seguir quando você chegar no projeto. Porque além de você entender se ele está realmente seguindo todas as recomendações da OMS, você também precisa saber o que, que você vai precisar fazer quando você chegar no voluntariado. Alguns anfitriões, por exemplo, estão pedindo PCR para as pessoas antes de elas chegarem. Outros anfitriões têm algumas restrições e regras mais restritas, outros um pouco mais brandas. Então é legal você perguntar para você entender como que eles estão se cuidando, mas também para entender o que, que você vai precisar fazer quando você chegar lá. E por último, eu acho que é muito importante falar é que é legal você, nesse momento de pandemia, quando você for marcar um voluntariado, confirmar se o seu quarto é privado ou se é coletivo. Se for coletivo, pergunte quantas pessoas tem no quarto. Porque às vezes é coletivo, mas é um quarto para 8 pessoas e só vão dormir 2. Então, teoricamente é ok, porque vai ter o distanciamento. Mas se for um quarto coletivo e tem 8 pessoas sem distanciamento nenhum, aí já fica um pouco mais complicado de você manter o distanciamento e ficar um pouco mais seguro. Então, nesse momento de pandemia, tente optar por projetos que são de quarto privado. E você consegue filtrar os projetos que são só quarto privado pela plataforma. Então, na hora que você for buscar pelo projeto, coloca lá a cidade que você quer ir, né, o lugar que você quer visitar, e coloca para filtrar por quarto privado. Porque aí você vai ver só os voluntariados que oferecem quarto privado. E se você achar um voluntariado muito legal, que seja quarto coletivo, pergunte quantas pessoas vão ficar nesse quarto coletivo para você ter certeza que você vai estar seguro. Por exemplo, no meu caso, eu tô num quarto que é para 2 pessoas, mas só tem eu. Então, tá tudo bem. E aí, se eu não tivesse perguntado, eu nunca teria descoberto que eu ia ficar sozinha no quarto. Poderia ter deixado de vir para essa experiência porque era um quarto coletivo e na verdade eu tô sozinha. Então fica aí essa dica também. Sempre pergunte tudo pro anfitrião. Tem alguma dúvida? Pergunta, cara. O chat da plataforma é para isso. E você, sendo membro verificado, você pode conversar com seu anfitrião quantas vezes você quiser e tirar todas as dúvidas. É para isso que serve o chat. Bom, então para encerrar esse vídeo, é legal mencionar que todos os membros verificados da Worldpackers, ou seja, as pessoas que pagaram anuidade, conseguem marcar o voluntariado com até 6 meses de antecedência. Isso é muito bom para quem quer planejar a viagem ou, por exemplo, pagou a anuidade agora e não sabe se está muito seguro viajar para o lugar que queria. Não tem problema nenhum. Você pode remarcar o seu voluntariado e começar a já planejar a sua viagem para daqui a 6 meses. Isso é muito, muito, muito bom e eu acho que é uma das únicas plataformas que oferece esse tipo de benefício. Então aproveita aí se você já quiser marcar as suas viagens para o segundo semestre, cara. Esse é o momento. Bom, gente, então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e que tenha ajudado vocês a se planejar melhor para voluntariar na pandemia. E com isso ele se despede.